entidades afrodescendentes se mobilizam para tentar derrubar na justiça a liminar que suspendeu o feriado da Consciência Negra em Curitiba. Motoristas e cobradores de ônibus reclamam da cobrança indevida de multas pelas empresas do transporte coletivo. Um professor de educação física foi preso no Paraguai, onde estava foragido. Ele é suspeito de abusar sexualmente de alunos numa escola em Quatro Barras, onde deu aula. Um tiroteio deixou duas pessoas feridas e causou pânico entre pedestres e comerciantes na região do terminal do Guadalupe, na tarde dessa quarta-feira. Enquanto a maioria dos clubes do Brasil vê o seu quadro de sócios aumentar, o Trio de Ferro vê este número cair. Só o Curitiba, no último mês, perdeu 5 mil associados. Confira na coluna Tribuna no MMA desta quinta-feira todos os detalhes do UFC em Goiânia, que terá a volta do brasileiro Vitor Belfort contra o veterano Dan Henderson. Nas páginas da Tribuna.